Thank you.
Thank you.
isso, né? Vou malhar depois, chego 10 horas em casa. Med, du kan jo godt få noget, hvor det bliver varmere. Thank you.
grande aqui de barro, que ele é assim, dá outra no Horácio, outra no Partido. Thank you.
Ah, tem um partilho. I'm going to go to the next one.
uma margarita ou depois? Thank you.
Thank you.
bring to a new car to my side. Was soll ich?
Co jak się rozciągnę jeszcze, to na spokojnie jest 20 cm wyżej.
vou ficar assim. Alguém não sabe, eu é que posso achar.
Thank you.